Mas que chance perder o Veiga, meu Deus do céu, na pequena área, na pelada. Eu acho sacanagem marcar isso. Mas a regra do futebol é assim, e se é contra o Palmeiras, eles marcam. Então acabou. Cevite, o detalhe agora há pouco, inclusive, o árbitro foi meio... Tô tentando achar uma expressão para bunda mole, Conrado, mas não achei. Bunda mole? É. Ai, mãe, como que você afasta pro meio da área, meu filho? Nunca que você faz isso, jogador, com a sua experiência. Concentrado, apenas um jogador do Fortaleza na barreira. Rafael Veiga, autorizado, vem pra bola, expectativa no Allianz Parque, vem o cruzamento no segundo pau, desvio, a bola tá viva, um chute pra fora! Gustavo Gomes numa bicicleta, meia bicicleta, voleio, chame como quiser. É só uma puxadinha, talvez fosse mais, tivesse mais efeito, né, ele conseguisse fazer o gol. Mas ele tentou dar um, né, uma bike com B maiúsculo ali, meter uma porrada na bola, e a bola subiu demais. Mas a melhor chance do jogo até agora. Faz o toque curto com o Felipe Anderson. De primeira, bola para o Rafael Veiga. Saiu da marcação. Olha o ataque da equipe do Palmeiras. Veiga pro Flaco Lopes dentro da grande área. Caiu na área. O árbitro marca pênalti. Foi empurrado. É pênalti pro Palmeiras. E olha o empurrão. Discreto, leve. Mas é o suficiente para desequilibrar o Flaco Lopes. É claro que o Flaco Lopes valorizou. É claro que ele se desmanchou. Mas ele, de fato, é desequilibrado. Ele perde a passada por conta desse empurrão. E é falta. É dentro da área, é pênalti. Então, assumiu o risco o jogador de Fortaleza. Cobrança de perna esquerda. Partiu para a bola, o Veiga bateu. É gol! Gol! Rafael Veiga, número 23. E ninguém de Palmeiras correu para pegar um eventual rebote. O Palmeiras tem que ficar mais esperto nisso. São pequenos detalhes, né? Podem fazer a diferença. Ninguém correu para tentar pegar o rebote, para disputar o rebote, um eventual rebote. Mas o Veiga foi lá, guardou, faz o 100º gol dele com a camisa do Palmeiras. Que marca especial. Jogadores do Fortaleza na barreira. Rafael Veiga ajeita a meia, se posiciona. Vem chumbo grosso pro goleiro João Ricardo. Esperando a autorização do árbitro. Rafael Veiga, o árbitro apita. Vai partir pra bola. Expectativa no Allianz Parque. Partiu Rafael Veiga. Vem a cobrança. Um toque de cabeça pra fora. Gustavo Gomes. Ele que já teve aquela chance de bicicleta. Praticamente no mesmo lugar de onde ele deu aquela bike. Agora, de cabeça, tentou a finalização. A bola passou, eu diria que no mesmo lugar da bicicleta. Tiro de meta para o goleiro João Ricardo. Vem bola na área. Gustavo Gomes tira o perigo. A bola cai com o Iago Pikachu. Abre o jogo na direita de novo para o Martínez. Ajeitou. Vem o cruzamento no segundo pau. Brice de cabeça. A bola ainda está viva dentro da grande área. Hércules bateu para o gol. É gol do Fortaleza. Gol do Fortaleza. Hércules, número 35. Empata o jogo no Allianz Parque, no bate-rebate. Martínez, né? Ele bateu o escanteio, a bola voltou para ele com muita liberdade, ninguém foi marcar ele. E ele conseguiu recolocar a bola na área. Mais uma vez a defesa rebateu, dessa vez para meia lua, só que aí o Hércules estava bem colocado ali, de frente, né? Bateu forte no canto esquerdo do Everton. Estevão já faz a cobrança, bola curta com o Mike, ele domina, faz o toque, vai pra cima deles Estevão, bola na meia direita, levou pra perna esquerda, tentou o cruzamento, a bola passa, tá viva, o chute pro gol pra fora! Inacreditável, o gol que perde o Palmeiras! Mas que chance perdeu o Veiga, meu Deus do céu, na pequena área, o goleiro meio que caído ainda, ele era só colocar ali no cantinho, que é o que ele tentou fazer. Mas acabou errando, ó, a bola saiu um cabelinho ali da trave direita do João Ricardo, mas não pode perder um gol desse, né? Já tinha ido o jogo, olha lá, olha. O passe pro Caio Paulista, ajeitou, bateu pro gol, o desvio pra fora! Bateu na marcação, o João Ricardo só torceu a bola, agora que a bola fosse pra fora e ela foi. Escanteio para o Palmeiras. Lado direito vem Rafael Veiga para fazer a cobrança. E o Caio Paulista e o Gustavo Gomes estão pedindo pênalti. E a bola teria desviado no braço do jogador de Fortaleza. Na pelada, eu acho sacanagem marcar isso. Mas a regra do futebol é assim. E se é contra o Palmeiras, eles marcam. Então acabou. Estevão
posicionado, concentrado. Autorizado Estevão, na perna esquerda, toma a distância, partiu Estevão para a bola, bateu, é gol! Gol! Do Palmeiras! É dele, Estevão, número 41! Olha que ele bateu muito bem. Como a gente fala que ele bate. Normalmente ele bate até mais alto. Ele bateu um pouco mais baixo do que ele costuma dessa vez, mas forte, bem colocado. É aquela batida que nem que o goleiro acerte, o canto pega. A não ser que ele se adiante, que não foi o caso dessa vez. O detalhe agora há pouco, inclusive, o árbitro foi meio... Estou tentando achar uma expressão para bunda mole, Conrado, mas não achei. Bunda mole! O Kusevich ficou aplaudindo, ironicamente, o árbitro e nada daquele cartãozinho amarelo. Ficou uns 10 segundos o Kusevich fazendo assim para o árbitro e o árbitro fingiu que não era com ele. Bola para a equipe do Fortaleza e agora tem uma falta para cima do Richard Rios. Cai no gramado, sim, numa dividida, me pareceu com o Martínez no campo de defesa. Ah, não foi sem querer, não. Foi um soco. Foi um soco. Isso é expulsão. Tá? O Martínez chegou por trás e deu a martelada. Tá? Foi. Tá bom? Isso aí é para vermelho. Aí o VAR estava a comer pipocas, né? Não viu, foi comer pipocas. Aí já passou o lance. Aí... Muita gente falando no chat que realmente foi um soco nas costas, agressão. Vem o Fortaleza para o campo de ataque. Ai, o Mike vacilou e entregou o gol. O Mike entregou um gol pro Fortaleza. Lançamento. Não ia dar em nada esse ataque. O Mike afastou para o meio da área, deu uma assistência para o jogador do Fortaleza. Nem... Ei, Mike, como que você afasta para o meio da área, meu filho? Nunca que você faz isso, jogador, com a sua experiência. Desculpe! Vou repetir, 6 minutos no VAR, no pênalti para o Palmeiras no segundo tempo, e depois mais 3 minutos depois do gol do Fortaleza para o Pikachu ser atendido. Então, 9. Mais 4 de substituições, que é a praxe, né? 13. Por baixo. Praxe 13. Mas. A 8 tá de brincadeira. 8 minutos de acréscimo. 8 ele tá de brincadeira. Isso daí é coisa pra chamar a polícia. Tem que sair de camburão. O seu Ramon Abate Abel. 8 é coisa pra camburão. Jogo. Escanteio pro Fortaleza. A cobrança é curta. Domina o Pochettino. E o árbitro encerra o jogo. FDP. Pra, né? Enfim. Final de jogo no Allianz Parque, 2 para o Palmeiras, 2 para o Fortaleza. Muito obrigado, até daqui a pouco. Um grande abraço, saudações ao Viver. Abraço.